idilicamente, um gajo pensa que o artista é aquele tipo que está no topo de uma torre ou está no meio do deserto e, como consegue filosofar bastante, tem as suas ideias e pronto, é um gênio. Mas não é bem assim. Há uma data de coisas especiais em todo o lado para tu conseguir estar a trabalhar. Tu também tens que enriquecer o teu dia-a-dia com coisas especiais. Se quiseres sentir-te fascinado, também tens que ir à procura das coisas. Eu acho que não é possível entendermos como é que o mundo funciona, porque tu nunca vais chegar àquilo que é 100% verdade. Aquilo que podes fazer é estar sempre a tentar aproximar-te. E quando estás a tentar aproximar-te, encontras sempre qualquer coisa de novo. E é por aí que o trabalho é esse. Eu comecei por desenhar e tentar falar destas coisas enquanto estava a desenhar. Depois, também já fotografava e comecei a tentar falar destas coisas enquanto fotografava. Depois, eu lembrei-me que estive na escola a aprender a filmar e também estou a tentar falar destas coisas enquanto estou a filmar. Também faço música e tento falar destas coisas enquanto estou a fazer música. E neste momento, acho que estou numa fase importante, que não é aquela em que já chegou a algum lado, mas é aquela em que estou a descobrir quais é que são os processos para aquilo que interessa vir ao de cima e aquilo que interessa ficar para trás. Viajasse ao centro da Terra, não conseguias ver o mundo lá de fora. Estavas só no dentro da Terra, rodeado de magma. Agora, com uma câmara obscura, nós, quem lá estiver dentro, consegue aperceber-se num sítio intermédio da nossa consciência e da nossa percepção, que é possibilitado pelas circunstâncias que nós criamos aqui. Qual é a estrutura do mundo, pelo menos uma das possibilidades de estruturar a realidade. Tens que ir buscar. Se queres perceber como é que o mundo funciona, tens que ir procurar, não podes ficar sentado à espera.